duas partidas que o Atlético tem agora em casa, vão definir o que o Atlético quer na competição? É claro que tem muitas rodadas ainda. Né? Na verdade, porque a gente tem uma oportunidade assim, né? Quando você vem de uma vitória fora e você vem para jogos em casa, e como nós estamos fazendo, é uma oportunidade muito grande, né, de você cravar de vez a sua ida para o bloco da frente, né, e brigar nessa parte de cima. Então essa é a ansiedade nossa, de todos, mas não que vá definir isso na nossa vida na competição, né? Eu já vi muitas equipes, por exemplo, na Série B de 2016, o CRB liderou a competição, o primeiro turno, grande parte, junto com o Atlético, num bloco de frente, e Vasco, né, eu não me lembro alguém agora, quem estava lá rondando junto. Mas o CRB fez o primeiro turno sempre ali no G4, terceiro, segundo, quarto, e nunca saindo do G4. Fez as primeiras 7 rodadas do segundo turno, e depois saiu fora, não voltou mais e ficou longe. Então, é uma competição exigente, mas para o nosso momento, que a gente quer se distanciar do bloco de baixo e aproximar do bloco de cima. Então, é uma oportunidade muito mais por esse momento. Mas não que vá definir nossa vida na competição. Mas é uma oportunidade grande para a gente fazer esse objetivo e mudar justamente o pensamento, né, a respeito do momento da equipe. Professor, dois jogos em casa, e vamos pegar esse jogo do Brasil. Claro. Até que ponto a torcida vai poder ajudar o Atlético, já que o time ganhou fora, pelo fato do Brasil e o Boa não estarem bem, e todo mundo acha que o jogo são jogos fáceis. Até que ponto a torcida vai ter que ter paciência de entender que pode ser um jogo difícil e tal, e ela pode ajudar o clube? Olha, exato, óbvio que eu entendo isso, é difícil às vezes, o torcedor ele quer que o time comece do primeiro minuto já em cima do adversário, já que comece ganhando, né? A gente vai ter que fazer um jogo seguro, que não crie instabilidade alguma, ofensivamente um jogo muito organizado, né? A paciência é importante para quê? Porque nós vamos enfrentar um Brasil que nós já sabemos, tem uma característica, inclusive o novo treinador que assumiu, o Gilmar Dalpozo, é uma característica de marcação forte, contra-ataque, um jogo de imposição, né? Então o Gilmar tem essa característica como treinador, né? Teve sucesso com a Chapecoense lá atrás, quando subiu para a Série A, foi dessa forma, né? Então fez bons trabalhos em outros clubes, o ano passado do Juventude mesmo ele liderou grande parte da competição, por quê? Porque ele tem essa característica de um treinador que exige muito dos seus jogadores, a parte disciplinar, a parte tática. Então nós vamos ver um Brasil aqui muito disciplinado, muito estruturado, fortemente, então a gente precisa ter paciência para furar esse bloqueio. Mas tem que ter agilidade, tem que ter força, tem que ter velocidade para igualar também. Né? Então, mas o que a gente espera que o torcedor faça é isso, que compre a ideia desde o início, apoie o time do primeiro minuto ao fim e, ao mesmo tempo, né, leve o máximo que puder de apoio, porque isso será importante para os jogadores dentro de campo. Mas quem tem que fazer realmente somos nós lá dentro. Tá? E com a participação do torcedor aumenta a energia da equipe. Né?